Boa noite a todos. Espero que mais uma vez a graça e a paz do Senhor, de forma abundante, esteja sendo derramada sobre nós neste momento. Eu quero convidar as nossas crianças que venham aqui à frente, nós vamos orar com elas neste instante. Estar colocando as suas vidas diante do Senhor. Vamos orar? Oremos. Deus, é bom a gente poder estar mais uma vez de volta à tua casa e aqui juntos apresentarmos a nossa adoração e o nosso louvor a ti. Somos gratos a Deus porque o motivo maior da nossa vinda a este lugar é porque sabemos que aqui nós teremos a oportunidade de ter um encontro, Senhor, contigo como corpo vivo de Jesus, que é a tua igreja. E Deus, nós cremos que o Senhor nos deu uma grande responsabilidade. Nós temos diante de nós o desafio de continuarmos a levar adiante a mensagem do Evangelho de Jesus. Deus, a única instituição na face da terra que tem poder para enfrentar as hostes do inferno, para adentrar o inferno e saquear aqueles que escravos estão de Satanás, é a tua igreja. E o Senhor nos colocou neste mundo, Senhor, para fazermos isso. E Deus, nós te somos gratos, porque desde cedo o Senhor tem nos dado a oportunidade de estarmos levando a tua mensagem ao coração das nossas crianças, para que eles vivam neste mundo, Senhor, a experiência desde criança de serem e viverem para Jesus, de serem de Jesus e para Ele dedicarem as suas vidas. Ó Deus, guarda estas crianças, protege, Senhor, livra de todos os males, faz com que, Senhor, eles possam viver todos os dias da sua vida completamente apaixonados e rendidos a Jesus, que eles sejam de fato verdadeiros adoradores do Senhor. E que tudo quanto eles venham a fazer, Senhor, sirva para a glória do nome de Jesus Cristo. Deus, cuida de nós, pais, que temos essa tão grande responsabilidade de ensinar as crianças o caminho em que devem andar, no caminho em que devem andar. E Deus, e que eles jamais venham se desviar deles. Ó Deus, no nome de Jesus e para a glória deste nome que nós oramos. Amém, Senhor. Queridos, existem situações que não há como não percebermos aquilo que é o agir de Deus na nossa vida como igreja dele. E quando José estava dirigindo os cânticos antes do último momento, ele falou exatamente sobre aquilo que nós gostaríamos de conversar com vocês nesta noite. Ele falava sobre aquilo que é a nossa vida. Nós não vivemos para buscar a felicidade. Ela é uma consequência natural daqueles que entregam a vida a Jesus. Faz parte desse pacote maravilhoso chamado vida cristã, a felicidade. Já vem com tudo junto. E hoje eu queria conversar com os irmãos sobre isso, sobre como viver a alegria da vida cristã. E eu quero convidá-los a lermos um texto no livro dos Salmos, Salmo de número 51, versos de 1 a 12. Eu estarei lendo na nova versão internacional e quero convidar você que tem Bíblia, trouxe, para que possa acompanhar a leitura que faremos nesse instante. Quero
pedir que você esteja, independente da projeção, que você esteja com a sua Bíblia aberta, se você tem Bíblia, se não tem, aproxime-se de alguém ou alguém que você percebe que não tem, aproxime-se dele para compartilhar desse instante, já que aqui é um momento coletivo, de culto coletivo, vamos juntos estar compartilhando da palavra de Deus. Nos diz então o Senhor, Salmo de Davi: tem misericórdia de mim, ó Deus, por teu amor, por tua grande compaixão, apaga as minhas transgressões. Lava-me de toda a minha culpa e purifica-me do meu pecado. Pois eu mesmo reconheço as minhas transgressões e o meu pecado sempre me persegue. Contra ti, só contra ti pequei e fiz o que tu reprovas. De modo que justa é a tua sentença e tens razão em condenar-me. Sei que sou pecador desde que nasci, sim, desde que concebeu minha mãe. Sei que desejas a verdade no íntimo e no coração me ensinas a sabedoria. Purifica-me com hissopo e ficarei puro, lava-me e mais branco do que a neve serei. Faz-me ouvir de novo júbilo e alegria, e os ossos que esmagaste exultarão. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim um coração puro, ó Deus, e renova dentro de mim um espírito estável. Não me expulses da tua presença, nem tires de mim o teu Santo Espírito. Devolve-me a alegria da tua salvação e sustenta-me como espírito pronto a obedecer. Que o Senhor nos faça compreendedores nesta noite da sua palavra mais uma vez. Amém? Queridos, eu quero falar sobre esse texto a partir desse último verso que traz esse pedido de Davi, essa súplica de Davi. Devolve-me a alegria da tua salvação e sustenta-me como um espírito pronto a obedecer. Devolve-me a alegria da tua salvação e sustenta-me como um espírito pronto a obedecer. A oração de Davi nesse capítulo e no modo específico nesse texto fala de alguém que teve uma experiência com Deus acerca de uma determinada realidade e que em algum momento da sua jornada, da sua trajetória na vida com Deus, da sua relação com o Senhor, ele perdeu isso. É como se ele estivesse dizendo: Deus, devolve-me essa alegria que um dia eu tive contigo. Mas aí nós nos deparamos com uma questão que é muito simples. Há um texto lá em Romanos, no capítulo 11, verso de número 29. Romanos 11, 29, diz algo que faz toda a diferença na compreensão desta oração de Davi. Olha só o que diz esse texto: porque os dons e a vocação de Deus são irrevogáveis. Em outras versões diz: porque as dádivas de Deus e a sua escolha são irrevogáveis. Ou seja, aquilo que Deus deu, ele jamais retira. Aquilo que Deus nos concede, ele nunca haverá de tirar de nós. Porque se nós recebemos algo quando não merecíamos, nós jamais poderemos fazer algo para deixarmos de ter aquilo que recebemos quando não merecíamos receber. Então, quando Deus nos deu a sua alegria, ele nos deu quando nós ainda éramos pecadores. Quando ele nos entregou a sua salvação, era o momento em que nós chegávamos diante dele com toda a podridão, a desobediência e, como diz Paulo, a inimizade contra ele. E nesse momento, Deus nos deu isso. Ele nos presenteou com esta alegria. E aí nós ficamos diante de uma dificuldade de compreensão. Por que que Davi então pede a Deus para restituir algo que continuava com ele?
Qual a necessidade dessa súplica de pedir a Deus que lhe dê alguma coisa que já lhe pertence? A compreensão de Davi aqui é que faz a diferença na compreensão do texto. O que ele estava dizendo era a sua compreensão acerca do que ele sentia, não do que Deus tinha feito. Era como ele olhava a situação da sua vida, não como de fato ela era. Já disse alguém que nós temos pelo menos três formas de vermos. Existe a maneira como as pessoas nos veem, existe a forma como nós nos vemos, o que achamos que somos, e existe a certeza de Deus sobre quem somos. Quando Deus olha para nós, quando Deus nos vê, Ele sabe aquilo que realmente somos e o que existe em nós. Então Davi, ele estava pedindo algo que ele não estava sentindo. Não que não existisse, mas ele não estava sentindo. O contexto desse salmo, que é o momento onde ele vive uma relação de adultério e assassinato premeditado com Batseba e com o esposo dela, onde ele premedita a morte do seu esposo para tomá-la como esposa, para tentar encobrir o seu pecado, o seu adultério. É o momento em que ele se sente tão oprimido pelo pecado que ele não via alegria na sua vida. Não que ela não existisse, ela estava ali. E olha só o que acontece quando nós vamos um pouco mais adiante. A palavra de Deus lá em Hebreus capítulo 1, verso 9, falando sobre quem é Jesus e como Deus o revela em Hebreus, quando o autor de Hebreus faz uma comparação brilhante sobre quem é Jesus e aquilo que era a revelação de Jesus Cristo como o Messias, aquele que deveria receber dos judeus a crença como Salvador, ele diz o seguinte sobre Jesus: mas a justiça, amas a justiça e odeias a iniquidade. Por isso Deus, o teu Deus, escolheu-te dentre os teus companheiros, ungindo-te com óleo de alegria. Havia em Jesus a unção da alegria. Ele era dominado pela alegria. Ele era envolvido, ele era coberto, ele estava sendo preenchido poderosamente pela alegria de Deus. E quando nós olhamos para João, capítulo 16, versos 22 e 24, nós entendemos um pouco mais como isso se dá. Jesus falando aos discípulos, um momento quase que de despedida, ele diz o seguinte: assim acontece com vocês. Agora é hora de tristeza para vocês, mas eu os verei outra vez e vocês se alegrarão, e ninguém tirará essa alegria de vocês. Essa alegria, ela não pode ser tirada. No verso 24, ele diz o seguinte: até agora vocês não pediram nada em meu nome. Peçam e receberão, para que a alegria de vocês seja completa. Jesus estava deixando de uma maneira clara nesse texto que a alegria que ele nos dá, ela não pode ser extinta, ela não pode ser tirada, ela não pode ser apagada. Ela está em nós. Mas a pergunta que a gente precisa fazer é: por que então Davi não sentia isso? Ou a pergunta que precisamos fazer muitas vezes: por que eu não sinto esta alegria? Porque tenho vivido a vida cristã e muitas vezes não estou usufruindo desta alegria. Qual é o motivo que faz com que essa alegria que está em mim como um presente de Deus, como promessa do Senhor, como dádiva do céu, que é irrevogável, que não pode ser anulada, que não pode ser tirada, que não pode ser negada, por que é que muitas vezes eu deixo de viver plenamente a alegria que Deus tem me dado? E aí eu quero dizer para vocês como nós podemos viver essa realidade.
algumas das verdades que nós precisamos ter diante disso. Primeira coisa que é fundamental para que a gente venha experimentar essa alegria continuamente. Nós precisamos acreditar que Deus nos guarda em meio à tribulação. Deus nos guarda em meio à tribulação. Todos nós, independente do momento, da situação, da circunstância, do tempo de vida cristã, da maturidade espiritual, todos nós estamos sujeitos a passarmos por tribulação e por tempo de provas. Você vai encontrar isso com todos os grandes nomes das Sagradas Escrituras, com todos os heróis da fé. Em algum momento, em alguma situação, eles enfrentaram grande tribulação. E aí eu quero dizer para você, nós precisamos acreditar que no meio da nossa tribulação, no meio das nossas provas, o Deus que cremos, Ele haverá de nos guardar. As nossas tribulações, as nossas provas, as nossas lutas, elas não podem ultrapassar aquilo que é o poder de Deus em nos proteger. Elas jamais vão ultrapassar o limite daquilo que é a capacidade de Deus em cuidar de nós. Se nós queremos viver essa alegria continuamente, precisamos ter isso conosco. Que não importa aquilo que aconteça, o final dessa história é um final de vitória em Jesus. Não importa, meu irmão, a tribulação pode ser gigante, ela pode ser terrível. Você está enfrentando uma prova infinitamente maior do que a sua maneira de compreender ou de entender a capacidade de suportá-la. Mas existe uma coisa que vai acontecer. Ela vai terminar e Deus vai vencer e a sua vitória haverá de chegar. Por isso nós podemos viver o tempo da alegria, mesmo vivendo a tribulação. Olha o que nos diz a história de Jó, capítulo 42, concluindo esse capítulo. E quando você lê o livro de Jó, você vai até o verso 10, uma bênção. Do primeiro capítulo, do verso 11 do primeiro capítulo até o verso 1 do capítulo 42, só tragédia. É sofrimento atrás de sofrimento, é dor atrás de dor, luta atrás de luta, dificuldade atrás de dificuldade, perseguição, incompreensão, tem de tudo e muito mais. Mas ao final, concluindo isso, no verso número 10 do capítulo 42, diz o seguinte o texto: mudou o Senhor a sorte de Jó, quando este orava pelos seus amigos, e o Senhor deu-lhe o dobro de tudo o que antes possuía. Então vieram a ele todos os seus irmãos e todas as suas irmãs, e todos quantos dantes o conheceram, e comeram com ele em sua casa, e se condoeram dele, e o consolaram de todo o mal que o Senhor lhe havia enviado. Cada um lhe deu dinheiro e um anel de ouro. Assim conclui de forma grandiosa esse texto: abençoou o Senhor o último estado de Jó mais do que o primeiro. Ou seja, mesmo que durante toda a vida você tenha uma vida de sofrimento, de lutas, de provas e de dor, a última realidade haverá de ser a vitória do Senhor e a glória de Deus na sua vida. Não adianta, a última palavra é dele. O diabo pode esbravejar, as tribulações podem chegar, as crises podem vir, mas a última palavra é de Jesus. É Ele que haverá de encerrar a história da minha vida e a história da sua vida. E aí eu quero dizer para você o seguinte: não importa o que aconteça, não importa o que aconteça, o que vale a pena mesmo é quando a gente termina, quando conclui-se tudo, quando tudo terminar. Isso é o que vale. Porque quando terminar, aí eu quero ouvir do meu Pai lá na glória: servo bom e fiel, sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei, entra no gozo do teu Senhor. Essa história, ela não acaba aqui. Eu posso viver a alegria de Deus, porque eu sei que a última palavra é dele. É ele que vai dar essa última palavra. A segunda coisa que vale a pena a gente pensar é que nós cremos num Deus que cumpre o que promete.
E esse, para mim, é um tema que é de grande relevância. Nós vivemos essa experiência de um Deus que cumpre o que promete. Eu já disse aqui, quero repetir mais uma vez. Se você encontrar alguma coisa na Bíblia, eu quero dizer para você, acredite, porque é verdade. Se Deus diz alguma coisa ali, acredite, porque é verdade. Existe algo que Ele faz, Ele cumpre o que Ele promete. Eu posso viver alegria porque eu tenho um Deus que Ele é fiel. Eu creio num Deus que é fiel. Houve um homem chamado Balaão, um profeta, que viveu no período em que o povo estava caminhando pelo deserto em direção à terra prometida. Que dizem as más línguas, a sua mula ficou muito mais famosa do que o próprio Balaão. Tem mais reconhecimento para a mula dele do que para o próprio profeta. No capítulo 23 de Números, verso de número 19, há um texto que diz o seguinte: Deus não é o homem para que minta, nem o filho, nem filho de homem para que se arrependa. Porventura, tendo ele prometido, não fará, ou tendo falado, não cumprirá. Nós cremos num Deus que nos ama, mas que não é igual a nenhum de nós, porque tudo aquilo que Ele promete, Ele cumpre. Tudo aquilo que Ele promete, Ele cumpre. Irmãos, eu já fiz muitas promessas que eu não cumpri. Eu já disse muitas coisas que eu iria fazer e eu não fiz. Mas tudo quanto Deus disse, Ele haverá de cumprir. Não tem uma só palavra que saiu da boca de Deus que Ele não haverá de levar a cabo. Se é uma promessa, meu irmão, acredite, porque Ele vai cumprir a promessa. Terceira coisa, fazendo com que essa alegria deixe de ser apenas uma sensação e tornando ela algo prático. Se eu quero viver a alegria da vida cristã, eu tenho que resgatar isso para a minha vida. Romanos capítulo 14, verso 4 diz o seguinte: quem és tu que julgas o servo alheio? Para o seu próprio Senhor está em pé ou cai, mas estará em pé, porque o Senhor é poderoso para o suster. Meu irmão, nós não caímos não porque a gente seja cuidadoso. Nós não caímos não porque tenhamos alguém ao nosso lado que é capaz de nos sustentar. Nós não caímos porque Deus é poderoso para nos segurar. Nós não estamos no chão, arrasados, destruídos, porque Deus nos sustenta. A vida cristã é uma vida de vitória, não porque nós lutamos, mas porque temos em nós aquele que já conquistou a vitória através da cruz do Calvário. Nós somos mais do que vencedores, não porque nós tomamos, quem sabe, algum tipo de armadura, ou porque nós usamos algum tipo de instrumento, ou citamos determinadas palavras e mantras. Não, nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou, Jesus Cristo. É por isso que nós temos a vitória. Nós vivemos a alegria de forma prática, porque nós temos certeza que quem nos sustenta, quem nos cuida, aquele que nos guarda em todos os momentos, é Jesus. Muitas vezes as pessoas acham que podem cuidar dela, ou podem cuidar dos outros. É um grande engodo, uma grande mentira. Se Deus não cuidar, ninguém poderá fazê-lo. Eu gosto de dizer isso e vivo repetindo. Ainda bem que eu digo aqui na igreja para que ninguém deixe. Eu não fecho a porta da minha casa, olha, há anos. Antes tinha porteiro 24 horas, mas já faz uns 3 anos que não tem. Mas eu tenho uma certeza comigo. Primeiro, se um ladrão entrar lá, ele vai sair decepcionado, coitado. Vai sair numa tristeza só. Segundo, porque quem guarda a minha casa é o Senhor. A minha vida é protegida pelo Senhor.
Eu não tenho essa preocupação, porque eu sei que quem está à porta da minha casa não é a chave da tranca. Quem está ali naquele lugar é aquele que cuida da minha vida e dos meus, independente da minha presença ou não. Eu tenho um filho morando longe, e aí, esses dias, ele manda notícia que estava doente, e aí a gente fica naquela preocupação, o que é que eu faço, como é que eu vou fazer, e num lugar distante, tudo muito caro, qualquer médico custa $2,000, e como é que eu vou fazer, para se ele precisar ir ao médico, como a gente vai cuidar disso? E eu naquela angústia, naquela aflição, eu estava em casa lendo a Bíblia, quando eu me deparo com o Senhor dizendo mais uma vez para mim que quem cuida dos seus é o Senhor. Ele é aquele que guarda a nossa casa. Eu posso não estar ali no Canadá, mas Deus está ali e vai cuidar dele. E o impressionante é que ele está muito melhor. Eu queria arrumar um seguro, saúde, assistência médica, mas chegou antes de mim e do meu telefonema e daquilo que eu queria, o Deus Todo-Poderoso chegou ali e trouxe a resposta. Nós precisamos entender que nós temos um Deus que cuida de nós. Mas isso tem a ver com uma outra questão. É a questão da escolha, de como vamos viver isso. Nós temos essa escolha, nós precisamos entender que temos essa escolha. Queremos pôr em prática essa vida de alegria? Olha o que nos diz 1 Tessalonicenses capítulo 2, verso 13. Diz o seguinte: outra razão ainda temos nós para incessantemente dar graças a Deus, é que, tendo vós recebido a palavra que de nós ouvistes, que é de Deus, acolhestes não como palavra de homens, e sim como em verdade é a palavra de Deus, a qual com efeito está operando eficazmente em vós, os que credes. Eu preciso entender que eu creio na palavra de Deus, eu creio nessa verdade, eu vou viver essa verdade. Meu irmão, eu acredito naquilo que a palavra de Deus fala. Eu creio que Deus não vai deixar aqueles que são seus filhos, mendigar o pão, nem a sua descendência. Eu creio nisso, eu creio que aquele que é fiel ao Senhor nos dízimos e nas ofertas alçadas, haverá de ver as janelas do céu se abrirem e derramar bênção sobre nós, da qual haverá de vir a maior abastança. Eu creio na palavra de Deus. Eu vivo essa alegria porque esta palavra é aquela que domina a minha vida. Eu não estou olhando para as acusações, eu não estou olhando para o tempo que eu vivo, eu não estou olhando para as provações, eu estou olhando para a palavra de Deus, porque as provações, o tempo que eu vivo, a economia, a realidade que está, tudo isso vai passar, mas a palavra de Deus permanece para sempre. É aí que está a minha fé. A minha alegria, ela é produto da escolha que eu fiz de crer na palavra viva e verdadeira do Senhor. Eu posso escolher isso porque eu escolhi colocar a minha vida nesta palavra e nela confiar. Eu preciso viver e posso viver essa alegria porque Deus é por nós e nos ajuda. Eu creio que Deus é por nós e nos ajuda. Eu posso viver essa alegria. E a Bíblia diz o seguinte, 1 João 4,13: nisto conhecemos que permanecemos nele e ele em nós, que nos deu do seu Espírito. Olha, Deus nos deu do seu Espírito. Lá em Romanos capítulo 8, o apóstolo Paulo diz, olha, quem não tem o Espírito de Deus, esse tal não é dele. Se você é de Deus, você tem o Espírito de Deus. E este haverá de estar com você, ajudando nas suas fraquezas. Lá no capítulo 8 diz que esse Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Eu posso viver essa experiência porque eu sei que Deus habita a minha vida e Ele haverá de me suster.
Por isso que eu posso fazer essa oração e dizer: Deus, a tua alegria que em mim está, me dá o privilégio de viver ela apesar das coisas que acontecem ao meu redor, porque o Senhor haverá de estar comigo sempre. Quando Jesus foi batizado, lá em João, no capítulo 1, verso 32, diz que viu o Espírito Santo descer do céu como pomba e pousar sobre ele. E lá em Lucas 4, 1, diz Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi guiado pelo Espírito, pelo mesmo Espírito, no deserto, ao deserto, e ali foi tentado. Ele foi tentado 40 dias e 40 noites, mas ele saiu vitorioso porque ele estava cheio do Espírito de Deus. Mas aí diz Paulo uma coisa muito interessante lá no capítulo 5 de Efésios. Enchei-vos do Espírito. Lá em Gálatas, no capítulo número 5, ele diz: aqueles que são guiados pelo Espírito de Deus não satisfazem os desejos da carne. Essa escolha de viver pelo Espírito para viver essa vida abençoada e alegre é minha. O que é que age, que venha a encher a minha vida? O que é que está agindo dentro de mim? O que é que está preenchendo o meu coração? Eu tenho preenchido o meu coração das coisas do mundo, da podridão do mundo, do pecado, da ruína, daquilo que é o mal que domina esse mundo. Eu tenho enchido a minha vida do Espírito Santo de Deus. Se eu estou vivendo na carne, a Bíblia diz o que a carne produz é ruína e destruição. Mas se eu estou vivendo no Espírito, o que vai me trazer é alegria, pois o fruto do Espírito é amor, paz, alegria, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. É isso que o Espírito de Deus produz em nós. O que eu quero, uma vida de destruição e derrota ou uma vida de vitória? A escolha está: o que vai encher a minha vida, o meu coração? O Espírito de Deus ou a vontade do mundo, os valores do mundo, a visão do mundo que aí está? E depois as pessoas muitas vezes reclamam porque eu tenho vivido uma vida infrutífera, uma vida de tristeza, uma vida de dor, uma vida de sofrimento, porque eu tenho escolhido viver uma vida alicerçada e dominada e controlada pela carne e não pelo Espírito Santo de Deus. Se eu estou vivendo no Espírito, eu posso passar 40 dias e 40 noites sendo tentado pelo diabo e ele vai sair derrotado, porque o Espírito de Deus que habita em mim haverá de me dar vitória. É preciso que a gente viva essa realidade, escolha viver uma vida cheia do Espírito, porque isso demonstra que Deus está dirigindo o seu coração e a sua vida. Outra coisa que nos leva a viver uma experiência de alegria é colocando a nossa confiança em Deus e não em nós mesmos. É muito fácil a gente sair da confiança em Deus e colocar em nós mesmos a confiança. É muito rápido isso. A gente sai de um polo ao outro com uma rapidez assustadora. Como é fácil a gente mover da confiança em Deus para a nossa capacidade. E quando a gente faz isso, o que vem não é confiança, mas desespero, intranquilidade. E essas coisas começam a dominar a nossa mente, o nosso coração. Nós precisamos afirmar a nossa confiança em Deus. 2 Timóteo, capítulo 1, verso de número 12, diz: por isso estou sofrendo estas coisas, todavia não me envergonho, porque sei em quem tenho crido, e estou certo de que Ele aí é Jesus, é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Quem vai guardar a minha vida, o meu tesouro, a minha salvação, a minha comunhão com o Senhor, a minha alegria em ser de Jesus e viver como crente neste mundo, é Jesus, não sou eu. A minha confiança está nele. É por isso que o apóstolo Paulo, quando chega ao final da vida, diz: combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé. Quer dizer, no final da vida, eu continuo colocando a minha confiança em Deus. É Ele que cuida de mim.
Há um texto que eu gosto muito, versos 24 e 25 de Judas, quando ele fala acerca daquilo que é o cuidado de Deus na sua chamada oração final, na bênção final, quando ele diz: ora, aquele que é poderoso para vos guardar de tropeços e para vos apresentar com exaltação, imaculados diante da sua glória, ao único Deus, nosso Salvador, mediante Jesus Cristo, Senhor nosso, glória, majestade, império e soberania, antes de todas as eras e agora e por todos os séculos. Amém. Jesus é aquele que vai nos apresentar diante de Deus. Não é a minha vontade de viver em santidade, não é a minha busca de querer anular a vontade da minha carne, mas é o Senhor Jesus que confio, em quem confio, que haverá de cuidar de mim e levar-me diante do Senhor, imaculado, pleno e completamente transformado pela sua glória. Lá em Isaías capítulo 53, verso 11, há uma expressão do profeta que diz que Jesus verá o fruto do seu penoso trabalho e se alegrará. Chega lá no final, quando tudo terminar, Jesus vai olhar para a gente e vai dizer: olha, você me deu muito trabalho. Ó, eu não quero te enganar não, mas você caprichou, você é um pecador infeliz. Você pisou na bola muito, mas eu trabalhei na sua vida e por isso é que você está aqui hoje diante do Pai. Ele haverá de se alegrar com a obra que Ele fez nas nossas vidas. Por fim, é preciso firmeza na nossa trajetória de vida para viver a alegria da vida cristã. É preciso que a gente se apegue mais e mais a essas verdades para que jamais nos desviemos delas. Diz Hebreus capítulo 2, verso 1, Hebreus 2, verso 1: por esta razão, importa que nos apeguemos com mais firmeza às verdades ouvidas, para que delas jamais nos desviemos. O apóstolo que escreveu essa carta, alguns acreditam que é o apóstolo Paulo, ele diz: olha, é fundamental que você se apegue à verdade, que você persevere nesta verdade, que diante da tribulação, da prova, da perseguição, da luta, da escassez, não se afaste desta verdade, porque assim você haverá de viver plenamente a alegria de Deus na sua vida. No mesmo livro de Hebreus, no capítulo 6, versos 11 e 12, ele nos diz: desejamos, porém, que continue cada um de vós mostrando até o fim a mesma diligência para a plena certeza da esperança, para que não vos torneis indolentes, mas imitadores daqueles que pela fé e pela paciência herdam as promessas. Ou seja, em qualquer situação, independente do momento, seja firme, continue a perseverar, não abra mão dos seus valores, não deixe de lado a sua confiança, e isso haverá de trazer ao seu coração grande alegria continuamente. Nós não podemos abrir mão diante das propostas ou das coisas que nos acontecem. Nós não podemos estar vivendo uma realidade de fé que é tão flácida, que domina-se por tudo que acontece ao nosso redor. Alguns dias nós estamos aqui, outros dias nós estamos acolá. Nós não sabemos de que lado a gente pisa. Eu lembro que quando criança eu tinha um sonho muito interessante. E foi esse sonho que me levou a ter um compromisso verdadeiro com Deus. Um belo dia eu acordei assustado, porque eu tinha o seguinte sonho, eu tinha a seguinte ideia comigo. Eu tinha a ideia de que no dia que Jesus voltasse, eu estaria na porta da igreja. E eu comecei a querer ficar na porta da igreja, porque eu digo: bom, se Jesus voltar e as coisas forem como ele diz ser na sua palavra, eu pulo para dentro da igreja. Se não vier, ou se ele não voltar e as coisas não forem como a sua palavra diz, eu pulo para fora. Então eu achava que a melhor maneira de viver era ficar ali no meio termo. Se é verdade, se for verdade, eu pulo para cá. Se não, eu vou continuar vivendo
uma vida de pecado. Até que um dia eu tive um sonho desse desesperador. Porque eu sonhei e acordei, claro, completamente atrapalhado, completamente assustado, melhor, com aquilo que tinha sido sonho, porque eu sonhava que na hora que vinha Jesus para buscar a sua igreja, eu achava que eu podia pular para o mundo, e quando eu pulei para o mundo, eu caí no abismo, e esse abismo levava ao inferno. E eu acordei exatamente caindo no inferno. E aquele momento foi de tamanho pavor para mim, que eu acordei, saí da cama, me ajoelhei e digo: Jesus, eu quero entregar a minha vida a ti, porque para o inferno eu não vou. Eu não quero saber de ir para o inferno. Mas muitas vezes a gente vive essa vida da indolência, achando que a gente pode brincar com aquilo que o Evangelho é. Ou quem sabe falsear aquilo que ele diz. Deus, ele espera de nós uma posição clara. Apegue-se a esta verdade, porque esta alegria haverá de dominar o seu coração. Há um texto da palavra de Deus lá em Salmos capítulo 1, versos de 1 a 3. E esse texto é um texto daqueles que a gente na infância aprendia a decorar, e o salmista diz, falando acerca daquilo que é a alegria do Senhor: bem-aventurado, feliz, aquele que não anda no conselho dos ímpios. Ou seja, não tem a sua vida dirigida pela impiedade. Não se detém no caminho dos pecadores. Ou seja, não se conduz ou não caminha com aqueles que vivem no pecado. E não se assenta na roda dos escarnecedores, daqueles que zombam de Deus. Antes, estes têm o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei, na lei do Senhor, meditam de dia e de noite. Pois estes serão como árvores plantadas junto a ribeiros de água, a qual dá o seu fruto na estação própria, cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará ou será bem sucedido. Este é o lugar que Deus quer que a gente esteja, meditando na sua palavra de dia e de noite. Eu não tenho que dar ouvidos àquilo que esse mundo diz. Eu não tenho que andar no caminho dos pecadores. Eu não tenho que me assentar na roda dos escarnecedores, daqueles que zombam de Deus. Eu não posso estar com estes, porque o meu caminho não é esse. A minha trajetória é meditar na lei do Senhor de dia e de noite. Esse é o lugar da alegria plena do Senhor. Essa alegria que o mundo não pode tirar. E não pode tirar porque o mundo não a conhece. O mundo não tem essa alegria. Mas aqueles que têm Jesus, que escolheram viver com Ele e que se apegaram à sua palavra firmemente, vão viver essa alegria todos os dias da sua vida e por toda a eternidade. Hoje a gente pode escolher que vida nós vamos querer ter. Uma vida de tristeza, de dor, um momento tão terrível como teve Davi, que disse que os seus ossos foram esmagados pela dor de estar distante de Deus. Ou vamos viver na presença do Senhor, usufruindo da alegria da sua salvação continuamente e para todo sempre. Como nós queremos viver isso? Como nós vamos escolher? O que nós vamos escolher? Nesta noite, eu desafio você a fazer essa escolha. Escolha viver a alegria de Deus. A alegria que não acaba, que é um dom divino, é irrevogável, não vai sair mais de você. Mas ela precisa ser experimentada, vivida, de forma contínua e completa, a partir da escolha de viver na presença de Deus. Que você faça isso hoje, agora, para a glória do nome de Jesus. Amém? Baixe sua cabeça um pouquinho, vamos na presença de Deus em oração.
Bendito e amado Deus, Pai querido, Deus de toda glória, Senhor nosso, rico em poder, majestade, honra, quem todo império, todo domínio se curva e se dobra, aquele que os anjos nos céus não conseguem olhar para ti, que com as suas asas tapam os seus olhos, porque tamanha é a tua glória que eles não conseguem olhar para o Senhor. E aquele a quem eles gritam: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Ó Deus, o Senhor de toda a santidade, o Senhor de toda a glória, esse que está sobre tudo e sobre todos. A ti, Senhor, nós clamamos nesse instante, que essa alegria que o Senhor nos trouxe, que o Senhor nos concedeu, que o Senhor nos ofertou, que o Senhor nos deu como obra da tua graça, sem nenhuma ação, ou sem nenhuma vontade, ou sem nenhuma mérito, sem nenhum mérito, sem nada que pudéssemos fazer para ter, mas o Senhor nos deu gratuitamente, como obra da tua infinita graça e bondade revelada em Jesus. Ó Deus, que esta vida sublime, maravilhosa, tome, Senhor, o nosso coração. Domine, Senhor, a nossa vida. Que essa alegria seja muito maior do que um momento de culto, ou alguns momentos que a vida proporciona. Que esta alegria seja algo perene em nós. Que não seja resultado das coisas que acontecem ao nosso redor, mas que seja produto, sim, daquilo que está em nós, que é o teu Santo Espírito, que nos faz regozijar diante do Senhor. E que mesmo em meio a situações difíceis, tribulações, crises, dificuldades, o Senhor continua a fazer brotar em nós esta alegria. Ó Deus, que o Senhor continue a derramar sobre nós a cada dia desta certeza, desta convicção de que na tua presença, diante do Senhor, nós jamais, jamais haveremos de ter, Senhor, falta desta alegria. Quando escolhemos viver uma vida cheia do teu Espírito, jamais vamos deixar de usufruir desta alegria. Quando escolhemos estar diante do Senhor, jamais vamos deixar de viver uma vida bem-aventurada. Ó Deus, quando desejamos estar diante do Senhor, meditando na tua palavra, nada nem ninguém poderá impedir, Senhor, que a tua bem-aventurança caia de forma abundante sobre nós. Por isso, ó Deus, continua a agir nas nossas vidas, continua a agir na vida do teu povo. Manifesta, Senhor, a tua glória neste lugar. Destrói toda a obra do inferno, Senhor. Destrói todo o desejo de Satanás de impedir que a alegria do Senhor controle e domine a nossa vida. Ó Deus, eu sei que muitas vezes ele surge para tentar impedir que a tua obra, Senhor, aconteça em nós e sobre nós. Mas nós declaramos nesse instante que todas as coisas que foram intentadas por Satanás contra quem quer que seja, que esteja neste lugar, haverá de cair por terra agora no nome de Jesus, para que a glória do Senhor seja vista, e que esse nome seja glorificado, e que esta vida seja transformada, e que a alegria do céu venha invadir, e Senhor, e toda a tristeza da obra do inferno caia por terra agora para a glória desse nome. Ó Deus, no nome de Jesus e para a glória deste nome, Pai, que nós oramos. Amém e amém, Senhor.